I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Oi gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Começando mais um vídeo aqui no canal e depois de bastante tempo teremos um vídeo de rotina. Vou dar uma ajeitadinha na casa, não é faxina, é uma organização, tá bom? Eu já são 9 horas da manhã, eu saí, fui na reunião com a Colégio da Laura, ainda tô até com a roupa, ó, tenho que trocar. Cheguei agora há pouco e... agora que eu vou ajeitar a casa. Tem alguma coisinha onde eu lavei a louça, tá ali pra secar, tá ali no escorredor. Fiz algumas coisinhas, mas eu tenho que arrumar cama, eu tenho que limpar banheiro, dar um jeitinho no chão. Tem umas coisinhas pra fazer. E almoço, gente, eu não tirei nada, eu não lembrei de tirar nada de carne. Vou ver o que, que eu tenho ali, porque ontem eu fui pra igreja, trabalhei na cantina da igreja, então a gente acabou comendo salgadinho por lá, não jantamos. Só o Pedro que jantou, eu não sei o que sobrou de comida, o que eu vou ter que fazer, enfim. Vou mostrando tudo pra vocês aí, tá bom? Então eu vou mudar minha roupa pra começar o meu lerê. Então bora aí comigo.
Hoje tá ventando tanto, mas tanto. Tá ventando demais hoje. O tempo tá meio querendo virar. Bem estranho. Deixa eu mostrar para vocês aqui a realidade como tá a casa, para eu falar uma coisinha para vocês. Ó, meu quarto tá assim, arrumadinho. Continua com esse mesmo cobre-leito, que já tá há um tempo, mas eu já lavei depois disso, né? Na verdade, quando eu voltei de viagem, eu lavei tudo, coloquei até na secadora e coloquei de volta na cama, né? Só os lençóis que eu troquei. Mas eu tô gostando ainda dessa onda do xadrez, então ainda não troquei, não fiz outra cama posta. Esse tapete também eu lavei, coloquei ele ontem. Então o quarto tá arrumadinho. Ontem eu tirei bem a poeira de tudo, sabe, gente? Tirei a poeira dos espelhos, enfim. O quarto da Laura também tá ok, ó. Continua também tudo, mas tudo foi lavado. Cobre-leito, né? As capas de almofada aqui não, mas o cobre-leito eu lavei. E a caminha da Lola tá arrumadinha. Até a caminha da Lola, gente, eu lavei, que eu levei lá pra Tiradentes, né? E aí eu, como joga e bota no chão da casa e tudo, e no carro também, eu lavei a capinha, lavei a mantinha dela. O quarto da Laura também tá arrumadinho. O banheiro tá limpinho. Amanhã que é dia de lavar, a escovinha tá ali que eu deixo escorrendo. Mas já limpei vaso, pia, só falta passar um paninho. E aqui tá tudo em ordem. Ai, tá uma garganta seca, gente. O tempo tá seco, né? Ó, tá tudo em ordem, tudo no lugar, tudo arrumadinho. A almofada quando aparece assim meio bagunçadinha, porque é a dona Lula, gente. O interfone toca, ela pula aqui e fica ali, como se ela fosse atender o interfone, sabe? Aí ela bagunça as almofadas. Aqui também tá tudo, ó. A almofada ali caidinha também, que foi quem? Dona Lola. Vocês sabem, né? Mas tá tudo ok. Tudo em ordem por aqui. Minha fontezinha ali ligada. Ó. E o quarto do Pedro também, vocês viram que eu já organizei. Tá tudo organizadinho, cama dele. Eu vi ali, gente, e só tinha um caixinho de macarrão. Enfim, não tem almoço, não. Tem que fazer. Feijão tem um pouco ainda de feijão carioca, com umas coisinhas dentro que eu fiz outro dia. Aí eu vou fazer um arrozinho fresco. Vou fazer um chuchuzinho. Porque o cunhado do meu marido, ele trabalha com ele. Mandou um monte de chuchu, ó. Muito chuchu, e eu adoro chuchu. Laura gosta, Pedro, todo mundo aqui em casa gosta. Então eu vou fazer um chuchuzinho. E eu não tirei carne nenhuma, vou fazer ovinho. E aí depois eu tiro uma carne para fazer para janta. Vocês viram aí, ó, lavei a louça. Acho que estavam ali, já estavam praticamente secas. Eu terminei de secar e guardei. E as panelas tinham um restinho de macarrão, a outra era de arroz. A outra de arroz tá até feia, gente, que ela é da elétrica, né? Da minha panela elétrica. E uma vez eu coloquei ela na lava-louça e manchou. Eu coloquei ali, gente, aquele buraco que tá ali na prateleira é uma panela. É a panela que tá com uma farofinha também, que eu tenho aqui, ó. Uma farofinha de ovos. Essa da Seraflame. Ela que fica ali naquele lugar na prateleira. Mas eu coloquei meus bulizinhos de ágata aqui, ó. Deixa eu colocar aqui. Então aqui tá em ordem, só eu fazer o almoço. São 10 horas agora. Limpei aqueles dois tênis, porque a gente usou, né? Roupa pra lavar praticamente não tem, então ainda não dá pra ligar a máquina. E aqui fora tá tudo ok também, ó. No varal só tem toalha de banho. Deixa eu virar um pouquinho pra vocês verem ali, ó. As nossas toalhas de banho e o roupão que eu usei hoje de manhã. Tá tudo em ordem, gente. Aqui na área gourmet também tá em ordem. Eu tirei o pó de tudo ontem. Ó. Tudo ok. Aquela garrafa, aquela jarra vermelha fica ali sempre, porque é o que eu uso para molhar as plantinhas por aqui, ó. Inclusive, dei uma mexida aqui nas coisas, tô sempre mexendo, ó. Coloquei essa bolacha de madeira aqui, ó. Meu marido já colou a piscina, agora a gente completou, tal, tá cuidando, vou deixar um tempo aí, um mês, vamos observar se não vai arriar, né? Se não vai. Se não tá vazando, como é que tá? Para poder depois esvaziar daí um tempo, lixar onde ele colou.
foi aqui nesse degrau. Agora eu preciso aspirar a piscina. Aquele degrau ali, tá vendo? Aquela manchona, que foi onde ele colocou, né? Então, gente, tá tudo ok. Hoje não vou molhar planta, amanhã vou molhar as plantas, né? Como agora é época do frio, eu tô molhando 2 vezes na semana. Pessoal, tô cozinhando aqui um chuchuzinho, ó. Depois eu vou colocar, tem um pedacinho de uma cebola ali que eu usei. E aí eu deixei aquele pedacinho que depois eu vou picar aqui, né? Vou jogar cheirinho verde também e azeite, adoro. Tô fervendo feijão. Aí tem farofinha de ovos, aqui tem um restinho de macarrão de ontem, vou ver se alguém quer. E deixei ali um feijão, ó. Esse aqui é o Com Brasil. Eu deixei, que depois eu vou deixar de molho para logo à noite. E tô fazendo aqui um arrozinho. Aí a gente vai fazer ovinho, tem saladinha de alface, tomate, pepino ali pronto. E agora eu vou tirar alguma carninha aqui. Ui, dedo na câmera. Vou ver o que que eu vou tirar aqui de carne, gente, para poder fazer logo. Deixar já para descongelar. E eu tirei, gente, coxa e sobrecoxa, ó. 2 pacotinhos, porque vem pouquinho, né? A gente pensa que é muito, mas depois quando faz. E aí eu já vou fazer para janta para ficar para o almoço de amanhã. Aí então já tirei coxa sobre coxa, logo eu vou fazer, cozinhar um feijãozinho fresco, já vai ter arroz. E aí vou ver se eu faço um purezinho, enfim, vou ver o que que eu faço de mistura. Pessoal, eu botei um porta-guarda-chuva, um guarda-chuva aqui que eu achei lá no carro. Nem sei de quem é, mas eu coloquei ali, ó. Dona Lulinha tá tipo preguiça. E o meu chuchu tá pronto. Deixei aberto aqui só pra mostrar pra vocês, mas já vou tampar, ó. Eu adoro, gente, chuchuzinho. Ó, botei cheirinho verde, uma cebola picadinha aí. E azeite. E a gente adora aqui em casa. Já tá, ó, praticamente pronto, ó. Já vai pular ali pro aquecer. Então o arroz já vai estar pronto. Aí vou fazer só um ovinho pra mim e pra Laura. Pegar a saladinha ali na geladeira. Gente, porque são 11h15 ainda, mas eu já tô doida pra almoçar. Tomei café muito cedo hoje. E aí eu já tô querendo almoçar. O tempo tá fresquinho, gente. Meio fresquinho. Não tá frio, mas ontem tava mais quente. Gente, a dona Lolinha, ó, só curtindo. Curtindo nada, ó. Brigando com o Ted, ó. Ó. Eu creio que ela tava curtindo aqui a poltrona, né? Eu ia falar que é sobre isso, curtir a casa. Mas a dona Lolinha estava brigando com o Ted. Meu marido e meu filho acabaram de ir embora, vieram almoçar. Eu almocei antes, sei antes de todo mundo, gente. Peguei, nossa, almocei, lavei meu prato e vim pro sofá e eu deitei. Tô sentindo hoje uma preguiça, corpo mole, uma moleza, só Jesus. E aí, Laura tá ali terminando de almoçar. E minha mãe falou: quando você ver a cozinha, você vai dar um pulo, porque fritaram ovo, tá linguiça. Meu Deus, tem a panela de pressão para lavar, tá o ó do borogodó. Então agora eu preciso espantar essa preguicinha e ir lá pelo menos arrumar minha cozinha, né? Se eu pudesse, eu colocava aquela musiquinha lá do Instagram agora. Oh no, oh no, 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 porque tá feia a coisa. Olha, tá? Vou mostrar pra vocês. A frigideira que fez ovo mexido, tá nessa situação. Marido fritou calabresa. Nem sei o que que tem aqui. Ah, o chuchu. Essa vai ficar. A farofinha de ovo sobrou ainda. A canjica tá aqui, pra descongelar. Isso aqui, ó, vou botar na geladeira. Os outros ovos estão aqui, ó. E a pia tá assim. Na verdade, é assim, a panela de pressão que faz mais volume, mas tem outra panela ali. Mas tem aquela frigideira. Não tem tanta coisa, não. Ainda mais é coisa espalhada, bagunça, né? Depois que eu organizar, melhora. Então. Bora, gente, força na peruca, porque senão não adianta, né? Ficar aqui olhando.
peguei aquela calabresinha que sobrou, botei junto com a farofinha de ovos, logo a gente termina. Porque eram quatro calabresinhas, então ficou farofinha de ovo com calabresa. Olha a situação do meu fogão. Misericórdia. Então, o que que eu fiz? Eu gosto de organizar para fazer. Então, deixei aqui pratos, talheres e tal. Não tem copo. E não sei onde estão os copos, porque acho que eles não usaram, porque não tem copo. Só tem o que a Laura tá usando. Aí, ó, deixei aqui, deixei um pouquinho de molho. E aí, as panelas. O que que eu vou fazer? Vou lavar essa loucinha. As panelas eu lavo. Ponho ali, ó. A de pressão já vou usar. Agora já boto feijão lá de molho. E aí depois eu limpo o fogão. Então no final. E o chão, né? No final vai dar certo. Esse feijão aqui que eu vou deixar de molho. E essa canjica que eu vou botar ali fora, assim, na mesinha. Eu botei o frango lá, gente. Tá batendo um solzinho. Que eu tinha que ter tirado mais cedo. Eu quero ela pra café da tarde. Então, vou botar lá junto com o frango. Que o frango eu nem sei se vai dar tempo de descongelar. Senão eu ponho no micro-ondas. Enfim, bora aí agora encarar a louça. Graças a Deus, gente. Cozinha arrumada, feijãozinho de molho. O frango eu tive que deixar ali para descongelar, tirei dos plásticos. Tava duro, 10 a 0 pro frango, tava difícil até de soltar a coxa da sobrecoxa. Deixei ali para descongelar, porque senão não vai dar para descongelar para janta. E eu gosto de temperar um pouco antes, nem que for uma meia hora, né? E aí deixei ali, fogãozinho tá limpo, tudo limpinho, panela de pressão tá ali porque, né, vou cozinhar o feijão. Então tá tudo ok, graças a Deus. Tirei os tapetes que agora eu vou passar bem o aspirador vertical e um pano. Acho que eu vou até com o aspirador vertical, gente, na casa toda, porque coisa de 15 minutos eu passo. Só mesmo assim em volta para tirar uma poeira que esteja visível, né? Mas, ó, graças a Deus. Temos uma cachorrinha aqui com preguiça, ó. Só vou passar assim em volta, sabe? Tem um. Uma sujeirinha lá na entrada. Enfim, vou passar aqui em volta o aspirador e nem vou passar pano. O pano só vou passar na cozinha e acho que vou passar um paninho. E vou passar um paninho também no banheiro com desinfetante. Mas o vaso e a pia eu já limpei. Enfim, venci, né? Porque eu tava numa preguicinha, gente. Só Jesus. Pessoal, já limpei aqui o chão do banheiro, ó, com essa essência de eucalipto. Da limpada, muito, muito gostosa. Não tinha usado dessa ainda no mercado, não tinha a Koala, só tinha da Ubon e tava muito cara. Aí eu comprei essa, é muito cheirosa, super recomendo. Só umas gotinhas na água, nossa, muito bom. O banheiro tá super cheirosinho. E aí já varri, já passei pano. Eu aspirei a casa toda. Quando eu cheguei aqui na cozinha, tava terminando a cozinha, o aspirador desligou, porque ele aquece, né? Aquele vermelhinho. Um tempão que não acontecia isso, mas aí ele aqueceu. Aí eu terminei de varrer, passei um pano com. Gente, quando anda aquela. Ah, removedor. Passei um pano com removedor, eu gosto muito de usar. Então o chão tá bem limpinho. Aspirei todo o resto da casa, eu aspirei, mas não passei pano, mas tá bem limpinho. E aí agora,
Esses calçados aqui depois eu guardo, que eu limpei, né? Já estão sequinhos, mas na hora que eu for fechar a janela, eu guardo porque eles são aqui, ó. E aí tá tudo limpinho agora. Agora são 2h17, eu vou agora descansar, deitar aqui no sofá um pouquinho, até as 4 horas, gente. Sim, até as 4 horas. Tô aqui ajeitando o tapete. Incomoda, gente. A lourinha vem aqui e bagunça o tapete todo. E aí, quando for 4 horas, eu ponho um cafezinho para coar. Aí já bota ali o feijão, enfim, né? Tempero o frango, aí já começa de novo o segundo turno aí, né, gente? Que eu vou falar para vocês. A gente não para. E aí eu vou, tomo café e já começo a adiantar a janta. Nem sempre eu faço janta, às vezes eu faço almoço. Ontem mesmo eu fiz almoço. Hoje eu fiz, né, gente? Fiz o arroz e o chuchuzinho só e foi ovo. Então, o feijão acabou, tem que cozinhar e vou fazer o frango. Mas agora eu vou descansar. Que não parece não, mas de 2h20 até 4 horas, até umas 4h20, vamos botar aí. Vou ficar 2 horas ali, relax. E vou aproveitar, vou encerrar esse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. A preguiça passou, gente. A gente fica muito parado, dá uma molezinha. Mas tem hora que a gente tem que parar também, respeito ao nosso corpo, né? Mas agora eu tô tranquila, tá tudo ok por aqui, tá bom? Um beijo, não esquece de deixar o like. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.